Muita gente em todos os projetos, A, B, C, diferente do que for. Vossa Excelência tem todo o direito de discordar ou não dos pareceres que aqui são elaborados, mesmo ou de Constituição e Justiça. Vossa Excelência, que é presidente já de duas comissões permanentes dessa casa, só temos quatro, Vossa Excelência, presidente de duas, sugiro a Vossa Excelência que cuide das suas comissões e que a Comissão de Constituição e Justiça ela tem aqui membros, o vereador Lopes Cilial, o vereador Caprini, esse vereador, e também temos a ajuda do doutor Edmilson Falso. Então, sugiro a Vossa Excelência que o nosso parecer vai ser, como sempre foi feito, com todo o cuidado, em todos os projetos que são encaminhados a essa casa, tanto do Executivo como do Legislativo, e se terá o parecer, sendo ele favorável ou não, Vossa Excelência terá todo o direito de se posicionar contrário ou favorável. Mas pode ter certeza que o trabalho dessa comissão está sendo bem feito, está sendo bem elaborado, temos o apoio da assessoria jurídica desta casa, como aqui solicitamos, e será apresentada a forma que é feita. Então, agradeço a sua preocupação, a nossa comissão, mas o nosso trabalho nós realizamos tranquilamente. Seria isso que eu vou falar, senhor presidente. Dois minutos, senhor vereador, para o senhor fazer a escolha. Vereador Júnior Gurtado, o senhor está sendo injusto comigo. Eu não fiz nenhuma crítica, fiz apenas uma alerta para um assunto que é importante, que eu, pelo menos, considero. Como falei na minha fala, longe de querer me prometer na comissão dos senhores. É uma contribuição que eu estou tentando dar, por exemplo, de forma diferente, e que me diz que se preocupa com as minhas condições, eu lamento, o senhor não compreendeu como nós, aliás, temos tido essa compreensão, né, no decorrer de todos esses 2 anos e 3 meses como vereadores na mesma Câmara, e antes disso, como 8 anos. Porque eu fui secretário de governo. Não, longe de mim, se interesse para quê? Mas entendo que tenho essa prerrogativa de fazer esse alerta difícil. E entendo que o senhor também tem a prerrogativa de não gostar. Mas entendo que a nossa convivência impede que o senhor seja deselegante, como foi comigo, na sua colocação. Muito obrigado. A palavra está com o vereador Silvano Pereira. Senhor presidente.